partir de agora, o motorista envolvido em acidentes sem vítimas nas rodovias estaduais em Goiás não precisa mais esperar a chegada do batalhão rodoviário para registrar uma ocorrência. Ele pode seguir viagem e fazer o registro pela internet. Se quiser, além de preencher os dados exigidos no documento, também pode anexar fotos e vídeos feitos no local. Tudo isso deve ser feito no endereço eletrônico raivirtual.ssp.go.gov.br. Vantagem para o motorista e para a PM, que deixa de se deslocar apenas para preencher papéis e pode atender situações mais graves e urgentes. Nós vamos ter a viatura mais disponível para o patrulhamento, para as abordagens, né, gerando mais segurança nas nossas rodovias. No lugar de perder ele tempo, só preenchendo algum papel, algum documento, poder estar atendendo a população. Sim, em vez de ter um deslocamento aí longo, né, que toma tempo, a viatura vai estar à disposição nas rodovias, praticando a segurança pública. O major alerta que se qualquer ocupante do veículo tiver ferimentos mesmo leves, como fraturas e cortes, é preciso chamar o socorro e a polícia. E nesse caso pode ser usado o 198, número de emergência da Polícia Rodoviária Estadual. E aí cai em outra categoria, né? Acidente de trânsito com vítima. Aí ele não pode ser registrado pelo condutor. Segundo uma estimativa da Polícia Rodoviária Estadual, pelo menos a metade dos acidentes que acontecem nas rodovias não tem vítimas e causa apenas prejuízos materiais. Mas é bom lembrar que para poder registrar o boletim de ocorrência virtual, é preciso que o acidente não envolva mais do que 3 veículos, não envolva nenhum veículo oficial, não cause nenhum tipo de bloqueio ou interrupção nas pistas e também não tenha causado nenhum dano ao meio ambiente ou ao patrimônio público. E se houver suspeita de que algum dos motoristas envolvidos esteja bêbado, também é necessário chamar a polícia. Tendo a suspeição de algum cometimento de crime, acionar o 198, né, que é a viatura da Polícia Militar Rodoviária Estadual, vai comparecer no local para tomar as devidas providências. A novidade entrou em vigor esta semana e o motorista aprovou a mudança. É bom que facilita mais para o condutor. A vantagem é que a gente não vai precisar ficar aguardando, né, na rodovia, trabalho da polícia, da perícia. Acho que facilita a vida do usuário.